Olá, eu sou o Alfinete, bem-vindo à Taverna Skiver. Hoje vamos comentar o trailer do jogo Deadside, desenvolvido pela empresa Bad Pixel e com lançamento marcado para 2019. Ele será distribuído através do Steam e tudo indica que será um exclusivo de PC. O game vai se passar em um mundo pós-apocalíptico, com grande mundo aberto, armas realistas, transportes, crafting e construções. Como vocês podem notar no trailer, os gráficos do jogo estão bem atraentes. A questão é, ele será um jogo inovador ou é mais do mesmo? Para o pessoal que é fã de jogos de sobrevivência e mundo pós-apocalíptico, já não é novidade jogos novos de zumbi. A gente está vendo toda hora aí no mercado aparecendo jogos novos, com diversas promessas, mas que muitas vezes acaba se tornando apenas mais uma cópia de outros jogos que já estão no mercado. Então a gente que é fã de jogos assim de apocalipse, a gente precisa de algo inovador, que nos prendam e nos encantem com suas ideias de jogabilidade inovadora. E será que esse game vai nos trazer isso? Ou é só mais uma apresentação de só mais um jogo genérico aí de sobrevivência? O trailer, ele não nos mostrou novas coisas, assim, sabe? O que a gente viu no trailer já são... Geralmente a gente já viu em outros jogos ali. Foi um pouco de gameplay ali, um pouco de tiro. Claro, o jogo ainda deve estar num estado muito... O jogo ainda deve estar num estado de desenvolvimento ainda, né? Deve ter muita coisa pra acrescentar. Mas... se eles trabalharem e trouxerem algo divertido e atraente, com certeza vai ser muito bom pra gente. Mas e se for só mais do mesmo, né? Então, vamos esperar pra ver o que vai vir aí do jogo Deadside. E o que vocês acharam do jogo aí, por enquanto? Vocês viram pelo trailer? O que vocês esperam dele? Vocês têm alguma opinião formada? Não dá, hoje em dia não dá pra ter, né, muito um conceito muito cedo já dos jogos, porque a gente acaba às vezes ou se decepcionando, ou até... gostando depois, né? Tem muitos jogos aí que tinham tudo pra ser bons e não foram. Então, se você tem alguma opinião, algum comentário, deixa aí nos comentários aqui do vídeo, vamos debater o jogo. E também digam se vocês querem que, conforme ele for trazendo mais atualizações e coisas sobre ele, vocês querem ver mais dele aqui no canal ou acham que é um jogo que pode esquecer, não tem muito motivo pra trazer ele. Era só isso mesmo, um vídeo rápido aqui, só um comentáriozinho pra falar sobre esse jogo aí que eu vi e até achei um pouquinho interessante ali, só pra nós vermos. Porque tinha uma pessoalzinha fazendo um hype sobre ele. Então vamos ver se é mais do mesmo ou é algo novo. Obrigado a todo mundo que assistiu. Espero que vocês gostem aí desse comentáriozinho, desse tipo de vídeo aqui. Se vocês querem comentar mais, querem mais vídeo assim, deixem aí nos comentários. Obrigado e até o próximo vídeo. Que tal os guia todos vocês?